Assistiu o debate na última sexta, na RIC Record, pôde comprovar. Entre todos os candidatos, Raimundo Colombo é o mais preparado. Se você não viu, assista alguns trechos e tire você as suas próprias conclusões. Liderança. Eu defendo, sim, mudanças profundas no modelo político brasileiro. Eu também estou insatisfeito com a forma que se faz política, com o resultado que se tem, com a avaliação que as pessoas fazem de todos nós. Eu não tenho dúvida que nós vamos convocar, dentro de alguns anos, uma nova Assembleia Nacional Constituinte. O modelo que está aí ficou velho, ele apodreceu, ele acabou. E o novo não nasceu, ele não está sendo construído ainda. Esta crise, ela alcança todos os partidos. E ela exige de todo mundo maturidade, para que a gente possa se reconstruir no processo e sair desse momento com mais qualidade. E é isso que a sociedade está cobrando de todos nós. Eu disputo a eleição não na perspectiva de, bom, elegeu, está tudo certo, não. Eu quero ser um agente profundo de evolução que a sociedade mostra claramente que deseja isso de todos nós. Competência. Somos o estado que mais gera empregos proporcionalmente no Brasil. E nós alcançamos um nível extraordinário de o segundo melhor nível de emprego no mundo. Só Singapura tem uma situação melhor do que a nossa. Nós temos crescido bem. Eu faço uma referência aqui. O programa de apoio às pequenas empresas, o programa Juro Zero. E nós realizamos mais de 30 mil operações, já aportamos mais de 80 milhões de reais e é a cara de Santa Catarina, é a nossa história. As grandes empresas nasceram assim, em pequenas empresas que souberam crescer. Eu acho que nós temos que continuar com esse programa de atração de novas empresas. Agora, no começo de outubro, a BMW inaugura sua fábrica produzindo veículos. A fábrica de tratores, a LS Mitron, uma fábrica coreana, está nos ajudando muito. A GM já está produzindo. E muitas outras. Eu falo muito da questão da carne suína, que foi uma conquista extraordinária. Eu não tenho dúvida que os próximos anos serão de grande expansão no setor do agronegócio. E Santa Catarina soube se preparar, ter um modelo competitivo, ter um modelo bem elaborado, ter um modelo de produção muito forte. E isso vai permitir o nosso crescimento econômico e a geração de empregos. Visão de futuro. Vamos continuar investindo na educação, melhorando cada vez mais, porque a educação é um dos vetores fundamentais de evolução da nossa sociedade. O governo do estado, em 2011, o salário dos professores era 1,5 bilhão de reais por ano. Hoje é 2,8 bilhões. Nunca em Santa Catarina se fez tantas reformas, tantos melhoramentos ao mesmo tempo. São mais de 700 escolas que receberam a intervenção do governo do estado na sua melhoria de infraestrutura. A gente não diz que está tudo perfeito, porque não acha isso. A gente sabe que todo momento tem desafios, que tem coisas para serem superadas, mas nós estamos fortes e com muita boa vontade para agir. Eu desejo a reeleição para fazer mais, para fazer melhor. Estou determinado a isso e tenho certeza que adquiri maior conhecimento da máquina para fazer ainda melhor do que nós pudemos fazer no primeiro período. Um grande abraço, muito obrigado.